Esse também e o tema é comprometidos com? com Deus comprometidos com Deus nós falamos logo na primeira noite que nossa cosmovisão tem que estar comprometida com Deus há muitas ideologias muitas propostas filosóficas principalmente universitários estudantes em escolas seculares são influenciados por essas propostas filosóficas essas essas visões de mundo e a mídia, o entretenimento, os livros, os romances, não é? A base filosófica de grande parte da ciência moderna, ela exclui o Deus criador, mas a Bíblia enfatiza, cobra e proclama até os últimos dias: Adorai aquele que fez os céus, a terra, o mar e as fontes. Das águas. Então é uma proposta de cosmovisão criacionista, onde Deus é dono de tudo e nós somos seus mordomos. No segundo dia nós falamos sobre fazer amigos. Esses amigos são Jesus, o Pai celestial, os anjos e os redimidos que estarão um dia no céu. Nós temos de nos encontrar com eles, mas precisamos nos unir a eles aqui agora, no trabalho de aliviar todos que sofrem, de proclamar o evangelho àqueles que estão em trevas. Depois, nós falamos sobre o corpo que deve ser colocado sobre o altar e quando se põe o corpo, a mente não se conforma com o mundo. Porque a mente se torna cativa de Cristo. Mas no dia seguinte, na quarta-feira, nós falamos sobre as ofertas, as, os donativos, que mais do que donativos, são formas de participar, nos tornar coparticipantes da obra da igreja no mundo todo. Oferta não é para ficar só na igreja local, é para compartilhar, para que recebamos o crédito que os filipenses tinham com o apóstolo São Paulo e o seu ministério. Mas a oferta também. É a entrega de nós mesmos, é a metonímia de Deus. Nós completos estamos naquela parte que entregamos na oferta, e aquela pequena parte representa nosso todo, porque ali estão nossos sentimentos, nossa identidade, nossas aspirações, nossos esforços. Nós estamos no dinheiro que nós entregamos, então a entrega de nós mesmos. Nós estamos nesse pequeno ato, num espelho, refletindo o sacrifício de Cristo e a Sua imagem. E ontem nós falamos sobre a casa do tesouro, porque as ofertas, o corpo, fazer amigos, a cosmovisão, tudo gira na edificação do corpo de Cristo, que é a casa do tesouro. Um sistema administrativo que Deus inventou no, no tempo do Antigo Testamento para o governo teocrático, que funcionava a monarquia e simultaneamente um outro tipo de governo, que era o sistema religioso de Israel. E ali eles recebiam os recursos dos dízimos das ofertas, eles empregavam ministros, pagavam os ministros, exigiam que os ministros tivessem certas qualificações e que eles tivessem uma harmonia na liturgia, na doutrina e na missão de Israel no mundo. Essa unidade era tão forte que Jeroboão, filho de Nebate, vocês encontram o relato em 1 Reis, capítulo 12, e 1 Crônicas, capítulo 10. Ele percebeu, ele disse: e agora. Depois que havia feito a divisão política, ele disse agora, depois de tudo, com alfândega, com exército dividido, com divisão territorial, com fronteiras estabelecidas, ele disse agora: não vai adiantar nada. Porque o povo deve desce para sacrificar em Jerusalém, os levitas orientam esse povo para ir para o templo fazer o sacrifício, os dízimos vão para o templo, as ofertas vão para o templo, o ministério é um só, fala uma só doutrina, e o povo jamais vai ser um povo dividido, porque embora a se dividiu, mas a casa do tesouro continua firme. Ele percebeu que a unidade espiritual a partir de um centro administrativo financeiro que mantivesse unidade ministerial manteria a unidade do povo de Israel. E Satanás então usando Jeroboão criou um centro de adoração em Betel, outro centro de adoração em Dan, locais tradicionais onde eventos, episódios sagrados haviam acontecido. Depois ele chegou em cada morro, a primeira religião dos morros, a primeira religião congregacional. Ele estabeleceu altares nos morros, diz lá o relato. E disse: "Venham adorar aqui, e como os levitas tinham feito teologia, estavam bem preparados, não aceitaram ser ministro de Jeroboão. E Jeroboão então nomeou sacerdote do povo comum, inventou uma roupa sacerdotal, inventou uma liturgia, inventou uma teologia, um novo deus, novo estilo de de casa de tesouro que não era mais aquela casa do tesouro, mas congregacionalista. Dividiu o povo, os judeus, os israelitas do norte, tornaram-se samaritanos. Perderam sua identidade, deixaram de ser o povo de Deus, e quando Jesus Cristo veio e conversou com a mulher samaritana, Jesus foi contundente e disse, lamentavelmente, a salvação vem dos judeus que ficaram cá. Vocês samaritanos não têm mais a verdade. Que pena. Naturalmente, esse assunto da Casa do Tesouro nós abordamos, mostramos que a expressão Casa do Tesouro de Malaquias, falamos disso é, na última pregação, é. Refere-se ao sistema administrativo do templo e não somente depósitos. Isso não tem sentido algum. Só fala de depósito para acumular coisas. Não, não é o sentido mais importante. É que a casa do tesouro era o centro administrativo e financeiro do sacerdócio e daí mantinha a unidade ministerial e doutrinária de todo o povo de Israel. Mas ontem eu não mostrei um slide que acabou durante o tempo, esgotou e eu não pude mostrar. Quero mostrá-lo agora, que é um slide muito importante, é um resumo que eu fiz. Da citação de Testemunhos para a Igreja, volume 8, página 236-232. E ele está em duas etapas, porque é uma, um intervalo entre, entre esses, esses, duas, esses duas citações, outra na página 236. E o resumo é este que está aí: a participação de cada membro nas diversas instâncias, desde a Igreja Local, passando pelas associações, uniões e associação geral, é o plano de Deus. E nesse mesmo lhe poucas páginas antes ela diz que a organização da igreja em uniões foi um arranjo de Deus. Naturalmente nós não podemos e não queremos, não pretendemos transpor de forma linear, né, igual o sistema de casa e tesouro do Antigo Testamento para o dia de hoje. Nós não temos mais teocracia nem um território geograficamente delimitado, mas nós temos um povo espalhado por todo o mundo e os princípios da Casa do Tesouro que eram aplicáveis àquela época se aplicam hoje embora num, num sistema numa, numa estrutura um pouco diferente e nós temos aí é que agora a Casa do Tesouro que cumpre essa função de unir o sistema administrativo financeiro e o sistema ministerial acontece nas associações e é isso que Ellen White nos diz que a Casa do Tesouro hoje se cumpre nas associações e os mordomos de Deus designados para administrar a aplicação de recursos ela disse, são os oficiais que estão na sede dos campos. Lamentavelmente, eu não posso me delongar nessa exposição, mas esse material está escrito, está explanado aí, e ele ficará à disposição aqui com a administração da união, que eu já prometi, ao pastor André e aos demais pastores que quiserem, e distribuir, colocar à disposição, inclusive no site né, da, da do campo, para que todos possam ter, ter acesso. E hoje nós vamos falar sobre um assunto muito interessante, que é o tema. Que fala sobre a nossa vida pessoal. Nós é, precisamos. Tudo gira em torno do povo de Deus e da missão de Deus no mundo. Essa missão é para expandir o Evangelho. Mas essa missão de expandir o Evangelho, ela acontece no nível coletivo, mas ela acontece também essa missão no nível individual, particular. E essa missão, ela deve estar sempre se voltando para fora e depois se voltando para dentro. Para que os membros da igreja que têm pendências com Deus estejam colocando a sua vida em dia com Deus. Então, hoje nós vamos falar sobre colocar as coisas em ordem. Hoje nós vamos falar que nós como mordomos de Deus, homens e mulheres que servem a Deus, cristãos e cristãs da casa de Deus, e você também que está sendo Aí nos ouvindo que não é membro desta igreja, mas que o Espírito Santo está tocando em você, dizendo para você que você precisa fazer parte desta igreja, conhecer esta mensagem mais um pouco, batizar-se, é? selar sua fé através do batismo conforme a ordem do mestre. Você também precisa colocar a sua vida em ordem. Há muita pendência na vida das pessoas. Isso faz mal para a vida, faz mal para a saúde, para a saúde física. Grande parte das doenças que se tem são produtos de sentimento de culpa, resultado de sentimento de culpa. Sentimento de culpa que vem de erros, de pecados não resolvidos, não confessados, de contendas não reconciliadas. E essas pendências precisam ser resolvidas para que, como mordomo de Deus, tenhamos nossa vida em dia. Também existem aspectos de obediência a Deus que precisam ser resolvidos. Então, este assunto nós queremos é, é, estudar com vocês hoje, nesse contexto de comprometidos com Deus. Comprometidos. Em colocar as coisas em ordem, em colocar as coisas em dia. E eu escolhi uma história bíblica, uma história bastante conhecida, que eu acho que muitos aqui já ouviram essa história ser contada desde a infância nas nossas escolinhas, na escola sabatina, das crianças. É a história de Zaqueu. Ela está em Lucas capítulo 19, verso 1 a 10. E eu quero ler com vocês a história de Zaqueu. Porque essa história é uma história extraordinária. É uma história que tem um exemplo muito grande para nós. É uma história que mostra que alguém que é do povo de Deus, alguém que é membro da igreja, pode ter pendências e pendências sérias, pendências graves, pendências grandes e que precisam ser colocadas em ordem, precisam ser atualizadas. Não importa se você é jovem, se você tem mais idade. Eu quero dizer para você que as pendências precisam ser resolvidas para que você tenha paz, para que você viva feliz, para que você tenha saúde. Você não pode resolver isso com cinismo. Você não pode resolver isso com amnésia. Você não vai poder resolver isso com remédios, com, com calmantes, com soníferos. Você não vai resolver isso. Você pode acalentar a situação por algum tempo, mas ela vai retornar mais contundente mais vigorosa, mais dolorosa e a ferida vai se aprofundar sua fé pode ser corroída sua esperança destruída sua salvação comprometida então é preciso colocar as coisas em ordem nós não podemos brincar com a vida espiritual porque a vida espiritual é coisa séria é coisa de vida ou morte então vamos ler a história de Zaqueu e vamos estudar um pouco o que é a história desse homem real o que viveu num tempo real o que Jesus interagiu com ele o que isso nos ensina hoje? Diz a palavra de Deus no capítulo 19 de Lucas, verso 1 a 10. Entrando em Jericó, atravessava Jesus a cidade. E eis que um homem chamado Zaqueu, maioral dos publicanos e rico, procurava ver quem era Jesus, mas não podia por causa da multidão, por ser ele de pequena estatura. Então, correndo adiante, subiu a um sincômoro uma árvore subiu a um sicômoro. E aqui diz a Bíblia, a fim de vê-lo, porque por ali havia de passar. Quando Jesus chegou àquele lugar, olhando para cima, disse: Zaqueu, desce depressa, pois me convém ficar hoje em tua casa. Ele desceu a toda pressa e o recebeu com alegria. Algumas bíblias assim, o recebeu cheio de gozo. O recebeu com alegria. Todos os que viram isto, murmuravam dizendo que ele se hospedara com o um homem pecador Entre mentes Zaqueu se levantou e disse ao Senhor Senhor, resolvo dar aos pobres a metade dos meus bens e se em alguma coisa tenho defraudado alguém restituo quatro vezes mais então Jesus lhe disse: Hoje houve salvação nesta casa, pois que também este é filho de Abraão. Porque o filho do homem veio buscar e salvar o perdido. Já começa por aí: Zaqueu estava perdido, e Jesus declara isso ao final. Essa declaração de Jesus é uma declaração contextualizada, não é declaração solta no espaço. Ele era membro de Israel, ele era descendente de Abraão. Mas ele estava perdido. Ele era cidadão do povo de Deus, mas estava perdido. Essa é uma palavra de Cristo que tem duas dimensões. Uma dimensão bem contextualizada ali imediata, que é a primária, a aplicação primária do contexto literário aí para Zaqueu. E a segunda é uma aplicação secundária mais ampla, porque Jesus, o filho do homem e a missão do filho do homem, então a, a missão do filho do homem é salvar os perdidos. Então nós estamos incluídos, vocês e eu, nós todos. Fomos alvo da salvação misericordiosa de Jesus Cristo. Então já começa a dizer isso. Eu diria que Zaqueu era um homem demais. Se fosse hoje, a juventude diria: Esse cara é demais. Ele era demais negativamente. Ele só vai se tornar demais positivamente depois do contato com Jesus. Zaqueu era pequeno demais. Já começa por aí. No original grego diz que ele era micro. Eu acho que se tivesse um concurso das pessoas mais pequeninas de Israel, Zaqueu estaria entre os concorrentes, ele estaria talvez entre os finalistas. Ele era pequeno demais. A Bíblia diz aqui que além de ser pequeno, Zaqueu era o maioral dos publicanos. Quer dizer, ele era odiado demais. Porque ele estava num cargo, os publicanos eram odiados, porque eles eram cobradores de impostos para a nação invasora, os romanos. E Zaqueu era chefe. Dos traidores, imagine. Então ele era traidor demais e odiado demais. Pequeno demais, traidor demais e odiado demais. Como era Zaqueu? Mas Zaqueu tinha uma coisa que pode ser considerada positiva. Além de ser odiado demais, Zaqueu era rico demais. Zaqueu era um cara demais. Ele era muito rico. Porque todo publicano era rico. E o maioral dos publicanos devia ser o maioral dentre os ricos. Zaqueu era rico demais. Mas Zaqueu era rico demais, sabem por quê? Porque Zaqueu era um pecador e ele roubou demais. Esse sermão podia servir para muita gente hoje que é rica. Rico demais, odiado demais, porque roubou demais. Embora a perdição não vem pela quantidade do que foi roubado, mas pelo fato de ter roubado. Você pode roubar demais, roubar médio ou roubar pouco. Ou pouquinho, mas é ladrão do mesmo jeito. Não importa a quantidade do que foi roubado. Mas, lá, mas o, o Zaqueu, ele não somente era ladrão, ele era ladrão demais. E a prova vai, vai vir quando ele se encontra com Jesus. Primeira coisa que aconteceu com esse homem que era demais, é que ele ouviu a fama de Jesus e ele desejou ver a Jesus. Ele procurava. Ver quem era Jesus. Isso tem um sentido espiritual muito grande, porque nas escrituras Jesus é a luz do mundo. Jesus é a esperança de salvação, um ateu, ignorante da Bíblia, muito culto, considerado uma das maiores personalidades representativas do ateísmo mundial. E esse cidadão disse na internet que o cristianismo não é uma religião verdadeira, porque só se salva quem crê em Jesus, e nem todo mundo no mundo conheceu Jesus, então Jesus não seria justo. A ignorância não o deixou ler a Bíblia para entender que a revelação de Jesus encontra o ápice na pessoa de Jesus, mas se estende sobre toda a humanidade através da influência do Espírito Santo. Jesus diz: Eu vou para o Pai. Mas ele disse: O Consolador virá, e convencerá quem? O mundo. Onde Jesus pessoalmente não foi, o Espírito Santo irá e falará com as pessoas. E o Espírito Santo usa. Mas a Bíblia não está no mão de todo mundo. Mas a Bíblia é a revelação escrita de Deus. Mas Deus fala através da natureza. Isso, desde os tempos passados, os céus proclamam a glória de Deus, firmamento anunciar as obras de suas mãos. E isto acontece, porque o Espírito Santo atuou retroativamente pelos méritos de Cristo, o Cordeiro que foi morto desde a fundação do mundo. Nós tínhamos crédito da salvação antes de Jesus morrer, porque Jesus havia prometido que morreria. Sacamos adiantado. Para que as pessoas antes de Jesus pudessem se salvar, e a salvação chegou através da natureza. A natureza proclama a glória de Deus, o firmamento anunciado. A glória é o caráter de Deus, a palavra acabou de, e a palavra doxa, no grego, ambas significam o cara de Deus, proclamam quem Deus é, e o Espírito de Deus traduz. E muitas pessoas têm se convertido ao Criador, sem nunca terem ouvido a pregação do Evangelho. E você tem exemplos na Bíblia. Os reis magos, de alguma forma, aqueles reis foram visitar Jesus, conheciam as Escrituras, mas como tiveram a interpretação correta? Porque o Espírito de Deus os orientou. Nós nos surpreenderemos, diz o livro Parábola de Jesus, quando encontrarmos gentios e seres humanos tidos, tidos como incivilizados e selvagens. Esses estarão, muitos deles, salvos pelo influxo do Espírito Santo onde eles se encontraram. Esta é a ação excepcional de Deus, mas ele precisa. Que a igreja proclame o Evangelho, porque ele não espera atuar na excepcionalidade, mas na regularidade do trabalho da casa do tesouro, que deve estar unida numa missão única, e por isso deve ser mantida. Mas aqui, o Espírito de Deus tocou, diz, diz o livro das retornações, nesse relato sobre Isaqueu: o Espírito Santo tocou no coração daquele, o mesmo Espírito que fala a todas as pessoas no mundo, e ele teve um desejo que ele não teria por si mesmo. Porque todo desejo para o bem vem do alto, do Pai das Luzes, onde não há mudança nem sombra de variação. Então, Zaqueu quis ver a Jesus. E quando a pessoa recebe o toque do Espírito Santo para ver Jesus, e ele quer ver Jesus mesmo, Jesus vai ao encontro dele, mesmo sem ele saber. E quando ele recebeu, o Espírito Santo tocou em Zaqueu: Ô oh, ladrão, demais, por demais ladrão, você precisa encontrar a sua esperança sua salvação. Você precisa voltar para casa, filho rebelde. Filho desviado, e então Zaqueu disse: Eu quero ver Jesus. Não foi porque ele tinha naturalmente um desejo bom, não é porque a genética abraâmica tinha lhe dado a vontade da salvação, porque entre os piores ímpios, ímpios estavam descendentes de Abraão, vi de Manassés, vi de Acabe, vi de Jeroboão e muitos outros. Mas é porque o Espírito de Deus falou ao coração de Zaqueu: Zaqueu desejou ver Jesus, e ele era pequeno, e todo esse episódio que nós lemos aconteceu. Quando ele quis ver a Jesus, Jesus foi ao encontro dele. Jesus não estava andando aleatoriamente. Jesus vai ao encontro daqueles que o Espírito Santo toca e desejam vê-lo. E ele vai encontrar você que me assiste agora. Se você atender a voz do Espírito Santo no seu coração, se você permitir que o Espírito de Deus encontre ressonância dentro da sua alma, Jesus vai encontrar você e você vai ser salvo, e vai ser salvo em nome dEle. Você não vai se perder. Todos aqueles que ouvem a minha voz, disse Jesus, os que ouvem a minha voz, serão salvos? Em síntese, seria isso? Mas então, aqui no capítulo 19, ele diz que Zaqueu não só quis ver Jesus, mas quando ele teve a oportunidade de encontrar Jesus, a Bíblia diz que ele o recebeu com alegria. Tem pessoas que, que são assim. Tem pessoas que o Espírito Santo toca, ela tem desejo. Mas quando ela encontra com Jesus e Jesus se põe diante dela, logo deveres divinos surgem na alma e a pessoa diz: Não, mas por aí eu desculpe, eu não quero. Então as pessoas esmorecem diante das demandas divinas, diante do jugo de Cristo, diante do fardo do Senhor Jesus. E Mas ele disse: Meu jugo é suave, meu fardo é leve. Mas as pessoas se assustam, porque o pecado as engana, as ilude e elas optam, elas escolhem ficar com o pecado. Mas aquele não. Zaqueu, como exemplo para nós, Zaqueu que era um pecador demais, perdido demais, odiado demais, ladrão demais, longe demais. Ele não era o pior traidor, ele é o chefe dos piores traidores. A esperança para os piores traidores. Zaqueu, quando encontrou Jesus, ele o recebeu em casa. Ele o recebeu em casa. Sob críticas, sob críticas, sob é, murmurações, sob condenações, Zaqueu recebeu Jesus, Zaqueu esqueceu de tudo e recebeu Jesus. A Bíblia não relata nada que Jesus tinha dito a Zaqueu. Ó, oh, Zaqueu, você é um ladrão demais. A Bíblia não, não relata isto. Nós nem sabemos se Jesus mencionou alguma coisa. E quer saber de algo? Eu acho que não precisaria Jesus dizer nada. Quando Jesus aparece, nossos pecados brilham. Porque Jesus, quando aparece, Jesus ilumina a alma e os pecados que estão ocultos aparecem, fica logo a perfil dele, todos eles ficam lá, encolhidos, escondidos nos cantinhos escuros e mofados da nossa alma. Naqueles lugares úmidos e bolorentos, eles estão ali escondidos. E quando Jesus aparece, a pessoa deixa Jesus entrar, aí a pessoa percebe e cai e diz, si, nossa, como eu sou bolorento por dentro. Como diz o provérbio popular, por fora, como é que é? Por fora, belo, tem uma palavra que se usa popularmente, é por fora, belo, no, belo alento, por dentro, pão bolorento, algo assim, sei lá. Mas esse é o fato. As pessoas estavam ele com boas roupas, com boa casa, com boa família, com bom, com uma boa conta bancária, mas por dentro, por dentro ele estava podre. Ele estava perdido. Quando Jesus aparece, tudo se revela. A alma da pessoa se apresenta. Eu não sei se Jesus falou alguma coisa ou deixou de falar. Mas a Bíblia não diz que falou. A Bíblia diz que Jesus entrou e fez um banquete com ele. Quando ele olhou para Jesus os pecados começaram a coçar a vida de isaqueu Começou até cólicas. Isaqueu disse: "Eu não posso ficar do jeito que eu estou. Eu não posso permanecer no estado que eu estou." Isaqueu se levantou. A Bíblia diz isso: "Quando a pessoa deseja ver Jesus é porque o Espírito Santo tocou. Quando esse desejo se Transforma numa oportunidade como você que está nos assistindo, você está tendo essa oportunidade agora de encontrar Jesus na palavra de Jesus, não em mim que falo, mas em Jesus que está em Sua palavra. Nesta hora que você está assistindo a esta pregação, você está tendo a oportunidade, você, sem querer, sem saber, não por acaso, mas por providência, parou diante desse aparelho, ou veio aqui hoje, e então Jesus se encontrou com você e agora. O próximo passo de que levou você a desejar assistir, desejar ligar o aparelho, está acompanhando agora, está aqui agora, desejo, um desejo não muito definido, um desejo que você nem sabe porquê, nem sabe como, mas aconteceu. Agora você encontrou a palavra, a palavra está falando a você nesse momento. Mas você não pode ficar e se você permanecer aí, não vai a lugar algum. Porque a Bíblia diz que Isaqueu recebeu Jesus com alegria. Mas vocês sabem que Jesus, quando contou a parábola do semeador, ele diz que tem um tipo de semente que quando é lançada, ela cresce rápido porque a pessoa fica alegre quando recebe a mensagem. Mas alegria por alegria não leva a lugar nenhum. Se você sentiu o desejo, do desejo encontrou Jesus e ficou alegre por receber Jesus, mas se você ficou só na alegria e não avançou, diz a parábola do semeador, ela morre porque não tem raiz. Cresce rápido por causa da alegria, mas não tem profundidade e morre. Qual é a prova de que a semente vai ter profundidade? Ou qual é a ação que leva a semente a se aprofundar? Se levantou. E quando ele se levantou, esse se levantar foi para pôr a vida em ordem. E é aí que eu vou começar o meu sermão agora. Ou a sua conclusão. Ele se levantou para colocar a vida em ordem. E a Bíblia diz aqui que ele se levantou e falou. Depois da murmuração, quando ele encontrou e hospedou Jesus, ele se levantou, diz o verso 8, e disse ao Senhor, sem o Senhor pedir, disse ao Senhor, sem o Senhor mandar, disse ao Senhor, sem o Senhor impor, só porque viu Jesus. Quem vê Jesus tem a alma iluminada, os deveres ficam claros, as obrigações ficam nítidas, os pecados ficam grandes, nossa dignidade fica pequena e a pessoa diz: Eu preciso fazer alguma coisa. E então, Zaqueu, movido pelo mesmo espírito que o moveu para desejar ver a Jesus, para receber Jesus com alegria, no terceiro passo agora, ele se levanta e ele põe a vida em ordem. Ele podia dizer Jesus, obrigado, já entendi o que o senhor tem para mim. Faça uma oração e diga assim, Zaqueu, você está perdoado por tudo que você fez no passado, daqui para frente você está limpo, vá em frente e viva em paz. Ele poderia ter dito isso. Ou ele poderia esperar isso, mas Zaqueu entendeu que não era por aí. Zaqueu percebeu que Deus é um Deus de amor e de misericórdia, é um Deus de bondade, é um Deus de caridade, Ele é o bom Pai celestial, Ele é aquele que compreende nossas dores, que entende as nossas agonias. Mas Zaqueu entendeu, pelo semblante de Jesus, que o Deus que guia matematicamente os astros no espaço, sustenta as galáxias, os mundos, faz o sol cumprir sua função cotidianamente e a terra não despenca no espaço no vazio. Esse mesmo Deus exato, metódico, não é rigoroso nas suas leis, porque se não fosse assim nós não viveríamos. Que faz nosso organismo funcionar de modo maravilhoso, um intrincado, um complexo que ninguém consegue explicar como que isso tanto Tanta coisa simultaneamente se combina e funciona harmoniosamente. Esse Deus exato é o Deus de misericórdia, mas o Deus de misericórdia é o Deus exato, e ele entendeu disso. Jesus me aceitou, Jesus me amou, e agora eu preciso corresponder. Ele se levantou e disse: Agora eu preciso colocar minha vida em dia. Colocar a vida em dia, colocar as coisas em ordem, é isso que nós precisamos fazer, tomar uma decisão exercer o poder da vontade, agir por princípio, por convicção, mesmo que o coração diga não vá, você dizer o coração diz não vá porque eu estou covarde, eu estou com medo, eu sou apaixonado, eu sou viciado, eu sou mal acostumado, mas a ordem do Senhor é que eu vá e eu irei a despeito de mim mesmo. Se o mar não se abriu ainda, eu irei porque o Senhor disse para marchar e eu colocarei meu pé no mar e o mar há de abrir. Mesmo que o Rio Jordão ainda não tenha se detido nas suas ribanceiras e cabeceiras lá acima, eu irei, mesmo que os meus sentidos digam que o Jordão está cheio, está transbordando, que eu posso me afogar, que as dificuldades são intransponíveis humanamente falando, mas eu irei, eu irei contra meus sentidos, eu irei contra a minha vontade, eu irei contra as minhas paixões, eu irei contra os meus vícios, eu caminharei na direção da ordem de Deus, não porque eu queira, não porque eu possa não porque eu, eu tenha forças em mim mesmo mas eu vou dar o primeiro passo porque Jesus mandou e eu vou dar o passo e o Jordão vai se deter nas suas cabeceiras lá acima até que eu passe enxuto pelo meio da tribulação e do desafio Zaqueu se levantou e ele fez uma coisa irmãos que muitas pessoas estão enganando a si próprias porque não querem fazer porque amam mais a si mesmo e a seus recursos do que ao Deus toda a terra. Note, olhem comigo o primeiro slide que nós nós vamos ver. Esse primeiro slide é importante para nós. Vejam o que diz o livro Caminho para Cristo, página 59. Não há evidência de genuíno arrependimento, a menos que se opere o quê? Reforma. Restituindo o penhor, devolvendo aquilo que roubara. Confessando os pecados e amando a Deus e ao próximo, pode o pecador estar certo de que passou da morte para a vida? Cuidado com a teologia do perdão sem transformação. Muita gente é assim: não, pastor, olha, eu eu ofendi muita gente, eu roubei, eu menti, eu matei, eu fiz muita coisa, mas daqui para frente agora, o que é que você vai fazer com as pessoas que foram prejudicadas? Então, há algumas dívidas impagáveis, alguns danos irreparáveis, mas a consciência cristã iluminada av avaliará e transbordará de desejo de reparar o máximo possível o dano que foi causado. E agora eu coloco vocês numa situação difícil, né? Muita gente está pensando, ai Jesus Cristo, e agora? Vou ter que resolver esse assunto que eu não queria nem, eu queria esquecê-lo. Mas você tenta esquecer, mas ele está aí, corroendo sua saúde. Lá no fundo sua alma, incomodando a sua paz. Lá no fundo da sua consciência, dizendo que você pensa que está salvo, mas não está não. Não engane a si mesmo. Então, é preciso haver uma reforma. Veja o outro texto aqui que nós Selecionamos para vocês. A confissão não será aceitável a Deus sem um sincero? Quê? Arrependimento e reforma. É preciso que haja decisiva mudança na vida. Tudo que seja ofensivo a Deus tem que ser o que? Renunciado. Tem que haver arrependimento e reforma. Aliás, uma campanha nobre e oportuna da igreja atualmente. Agora, esse assunto que está nesse livro, vocês podem encontrar nas páginas da Bíblia, em muitas passagens da Bíblia. Eu selecionei duas passagens da Bíblia para que nós pudéssemos ver. Não vou lê-las completamente, vou citá-las para vocês. A primeira delas encontra-se no livro de Levítico. O livro de Levítico é base da justificação pela fé, porque é o sistema sacrificial que simbolizava Jesus. E por incrível que pareça, quando se trata de assuntos comuns e, e pecados vulgares, pecados seculares. Em Levítico capítulo 6, versículo 1 a 6, a Bíblia é clara. Leia, vocês podem acompanhar, embora eu não vou ler aqui na frente por causa de uma questão de tempo, mas vocês podem acompanhar. Abra a Bíblia, capítulo 6 de Levítico, versículo 1 a 6. Quando o um homem cometer aqueles pecados que ele costuma cometer, praticar pecados que ele costuma praticar, roubar, reter o penhor, etc. Diz: Essa pessoa trará um cordeiro ou um carneiro, uma oferta, para o sacrifício, para a expiação simbólica do seu perdão. Mas lá diz a seguinte. Antes de oferecer o sacrifício, ele terá que ir. devolver o penhor retido, devolver o que ele achou, que ele sabe que tem dono, devolver o que ele roubou, ou, rep... ou reparar o dano que causou, de alguma maneira, na medida do possível. Esses são pecados comuns. Mas agora vem outro problema. existe pecados de natureza sagrada, sabiam disso? Há pecados, são pecados comuns. Contra homem, contra coisas, contra instituições seculares. Mas há pecados que são contra coisas sagradas contra o ministério, contra a igreja, contra mandamentos da igreja, contra mandamentos da Bíblia. Esses são pecados contra coisas sagradas. Eu vou escolher um exemplo apenas que eu vou fazer uma aplicação para a área de mordomia. Serve para tudo. É o que está em Levítico capítulo 5, versículo 15 a 16, e esse eu vou ler com vocês rapidamente. Levíticos 5, versículos 15 a 16, e aqui a palavra de Deus é diz o seguinte: quando alguém cometer ofensa e pecar por ignorância, mesmo que seja por ignorância, eu peguei esse porque era por ignorância, existem outros. Mas veja, aqui é por ignorância, quer dizer, a pessoa ofendeu ofendeu as coisas sagradas e nem sabia que era errado fazer isso. E depois ela veio a saber, depois ela veio a saber. Então, diz aqui, nas coisas sagradas do Senhor, então trará o Senhor por oferta do rebanho um carneiro sem defeito, conforme a tua avaliação. Carneiro que simbolizava Jesus, nós sabemos, sacrifício vivo. Em ciclo de prata, segundo o ciclo do santuário como uma oferta pela sua culpa. Assim ou então, a tradução melhor, restituirá o que ele tirou das coisas o quê? Das coisas o quê? Sagradas. E ainda acrescentará uma multa de 20%, que também era a multa das coisas dos pecados comuns. E o dará ao sacerdote. Assim o sacerdote recebe o animal para sacrificar, simbolizando o seu perdão. E recebe também a devolução. Ele roubou o dízimo, devolve o dízimo. Ele não pagou o pacto, devolve o pacto. Ele pegou uma peça do altar, devolve a peça do altar. Ele roubou uma estola sacerdotal, devolve a estola sacerdotal. Ele ofendeu o sacerdote, vai lá e faz o reparo. Essas ofensas, as coisas sagradas, tinham uma multa de 20%. E os pecados comuns, do capítulo 6, multa de 20%. Era a lei, cerimonial. A lei. Note o que acontece. O que foi que aconteceu com Zaqueu? Zaqueu, ele certamente devolvia seu dízimo certo porque ele era um bom de um fariseu. Ele mantinha a sua imagem social com a instituição, mas ele tinha um pecado oculto que era roubar gente pobre e ser demasiadamente avarento. Naquele momento ele disse: "Eu vou dar metade dos meus bens para os pobres. Metade? Jesus não pediu." Mas quando a pessoa encontra Jesus, ela não só descobre suas falências, suas fraquezas, suas imperfeições, suas indignidades. Quando a pessoa encontra Jesus, a pessoa se torna generosa, ela se torna bondosa. O copo não enche, o copo transborda. O dever não é suficiente, porque o amor de Jesus faz você ir à segunda milha, porque a primeira milha era a milha do dever. Na lei romana, para o indivíduo andar uma milha por obrigação com qualquer cidadão romano para carregar fardos. Mas Jesus disse: vai segunda. O dever é pequeno para quem ama Jesus. E, e Zaqueu disse para mim: não tem problema. Eu vou dar metade do que eu tenho. Não vou dar uma oferta gêmea. Vou dar a metade. Lembra que eu disse: amigo de Jesus é para ajudar sofredor e dar dinheiro ou se envolver pessoalmente na pregação do evangelho. Zaqueu sentiu isso. E Zaqueu sentiu outra coisa também. Zaqueu tinha que devolver tudo o que ele roubou e uma multa de 20%. Ele não devolveu a multa de 20%, não. Ele devolveu quatro vezes mais. Por isso que o amor vai além da lei. Não para anular a lei, mas para cumpri-la. Sem 200%, 300%, insistentemente, viver não a letra da lei, mas o espírito da lei que vai além da letra o amor é legalista, mas no bom sentido, legalista porque obedece à lei em seu espírito, muito mais do que a lei pede, muito mais do que a, lei, a letra estabelece, e ali estava Zaqueu, mas note, note o que diz o Espírito profissional, vamos para outro slide agora, vamos para outro slide, porque muitas vezes as pessoas não entendem isso, a base bíblica está lá em Levítico, em outras passagens, porque o tempo não nos permite abordar todas, mas diz lá, o dízimo, o que, é que diz aí? O dízimo atrasado é propriedade de Deus. Algumas pessoas têm por muito tempo negligenciado tratar honestamente com seu criador. Conservam esse dízimo atrasado usando como se fosse deles, mas é a propriedade de Deus que eles têm recusado pôr no seu tesouro. Este assunto tem que ser colocado em ordem. E uma vez o irmão disse assim: "Pastor, esse negócio de é devolver dízimo atrasado Essa é a invenção dos pastores". Isso está na Bíblia. Só se rasgar Levítico e tirar ali a imposição. Inclusive, em Levítico 27, ele diz quando alguém tentar trocar um animal, a multa é 20%, né? Mas aí perde todo, porque você não vai pegar, cortar o um animal num pedaço. Não existe 20% de um animal. Então, quando a pessoa tentava trocar o dízimo de animal, ele perdia o, o trocado e, e tinha que 20 era 100%. Mas quando era cereal, era multa de 20%. De 20%. Leiam Levítico 27. O que nós entendemos, a palavra de Deus, é que o princípio subsiste. Todos os que têm dívida nas coisas comuns, Devem procurar pôr a vida em ordem, devem procurar colocar a vida em dia. E todos os que têm dívida nas coisas sagradas, se for no dízimo, têm que colocar a vida em ordem. Isso é um ensino bíblico, isso é um ensino do Espírito de profecia. Agora note o último texto que vamos ler agora. Leiam comigo. Poucos apenas são possuídos de remorso por roubarem diariamente a Deus. Veja, roubar a Deus em muitas coisas, quando nós falamos, quando é roubar a Deus não é para ofender ninguém. Uma vez um irmão da igreja disse assim para mim: Eu não aceito que pastor diga que eu rouba. Eu não sou ladrão. Eu disse: O senhor está certo. Nunca aceite que um pastor diga que você é ladrão porque não está devolvendo o dízimo. Nunca aceite. Apenas creia na Bíblia. Roubará o homem a Deus. Todavia vós me roubais, diz o senhor. Nos dízimos nas ofertas. Então não deixe que o pastor lhe ofenda. Apenas aceite o que a Bíblia diz. Não é uma questão pessoal. Está escrito. E agora voltemos ao texto, diz assim: há muitos votos negligenciados e promessas por pagar, e no entanto, quão pouco sente a, a consciência turbada por causa disso. Aí ela apela, precisamos sentir novas e mais profundas convicções a esse respeito, como Zaqueu, eu diria. A consciência precisa ser despertada. E examinasse o assunto com diligente atenção. Não é fazer assim, uma, uma, um planar por alto, não. Uma diligente, com diligente atenção. Pois no último dia, e por isso que eu estou pregando isso aqui hoje, porque eu pensei de pregar esse irmão, eu tirei da minha lista. Botei de novo, tornei a tirar, e botei de novo. Porque se eu não falar para vocês, eu que vou dar conta. Então vocês estão me ouvindo aí, eu estou advertindo todo mundo que está me assistindo. E a é você que está aqui presente. E a nós outros reciprocamente. Estamos tentando nos alertar de que tudo isso... De, volta o slide. O que é que ele diz lá no final? Pois no último dia ter-se-á de prestar contas a Deus e seus direitos serão o quê? Apurados. A mensagem de hoje é a mensagem de que nós devemos colocar as coisas em ordem. Colocar as coisas em dia. A irmã te diz muitas coisas. Uma delas, ela diz que se aquilo em termos de talentos de dedicação pessoal, de dízimos e ofertas estão retidos nas mãos dos irmãos. Fossem devolvidos honestamente e generosamente ao tesouro da casa de Deus, a casa do tesouro, nós teríamos condições de botar pastores. Não um pastor para a Mongólia, mas cem pastores para a Mongólia. Não três pastores para a África, mas trinta pastores para a África. Nós não teríamos condições apenas de abrir uma escola adventista, mas 20 escolas adventistas em alguns lugares. Nós não teríamos condições simplesmente de produzir um milhão de livros, mas 100 milhões ou um bilhão de livros. Mas esse dinheiro está guardado, está retido, como uma retenção de coisas sagradas. E a ordem de Deus é que nós devamos devolver, devemos devolver as coisas sagradas, porque elas fazem parte do colocar a vida em dia. Eu quero apelar para você agora que está me assistindo, hoje é a penúltima noite. Amanhã eu falarei sobre o dono do destino, o Rei Senhor, porque ele é o centro de toda a mordomia cristã. Eu apelo pelas misericórdias de Deus. Irmãos, eu rogo, em nome de Jesus, que você coloque sua vida em dia. Pode ser que o seu problema não seja dízimo e oferta. Eu mencionei esse aspecto e é um aspecto, é um aspecto melindroso para algumas pessoas, para que as pessoas entendam que há uma base bíblica. E é uma base no espírito profecia para isso. Mas eu apelo que você coloque sua vida em dia em todos os aspectos. Deus conhece o íntimo da sua alma. Deus conhece o íntimo de nossa alma. Mas ele não está te vigiando como um contador, um interventor para te condenar não. Ele está tentando nos salvar. Ele está tentando nos redimir. Ele está tentando desenvolver em nós um caráter semelhante ao dele. E se nós permitirmos, esse caráter será modelado e formado para que nós sejamos aptos pela graça de Deus que opera tudo em todos a viver com Jesus no novo céu e na nova terra onde habita a justiça. Você não gostaria de tomar sua decisão, de colocar sua vida em dia com Deus em todas as coisas, inclusive nessas questões que eu mencionei? Você não gostaria de dizer também, você que está me assistindo? Quem ainda está balançando no vale da decisão para o batismo e é assim, eu vou me batizar e já procurar seu pastor. E dizer, eu quero me batizar, porque Jesus me ama. Me ama. E deu a sua vida por mim. Enquanto a música é apresentada no altar de Deus, nós pedimos que você ore e confirme sua decisão. De colocar sua vida em dia e selar sua fé através do santo batismo. Amém. conheço a tua história, já ouvi o teu clamor, conheço o teu passado, sarei a tua dor, tu lembras que um dia, no deserto te guiei, tu não és mais cativo, eu te Tão distante envolvido em teu labor, tu já esqueceste que eu sou teu provedor: levanta Israel levanta Israel, levanta Israel, levanta, Israel. Tu não és mais cativo. Levanta Israel. Levanta Israel. Levanta Israel. Levanta Israel. E clama ao teu Deus e Senhor. Conheço a tua história. E o teu coração, eu vejo que tens feito para tua escravidão. Desperta Israel, Te humilha ao teu Deus. Eu sou o teu juiz, o teu libertador. Tu foste escolhido. Para um serviço santo, tu foste redimido para ser usado em meu favor. Levanta Israel, levanta Israel, levanta Israel. Já chegou o teu juízo. Levanta, Levanta Israel, levanta Israel, levanta Israel, ouça o teu Deus e Senhor, levanta Israel, levanta Israel, levanta, Israel, levanta Levanta Israel, já chegou o teu juízo. Levanta Israel, levanta Israel, levanta Israel. Ouça o teu Deus e Senhor. Povo santo Israel, tu és a minha igreja. Israel, tu foste remido. Israel, eu já te libertei. Israel. Tu és povo santo Israel, tu és a minha igreja Israel. Tu foste remido, Israel. Eu já te libertei. Levanta Israel. Nós estamos comprometidos em colocar. Levanta. Deus se levantou e colocou a vida em ordem. Eu peço que você se levante, tomando a decisão, como povo de Israel, o povo de Deus que está comprometido com Deus para colocar a vida em ordem. Na sua igreja está tendo batismo agora. Depois da oração, que faremos? Você poderá continuar a cerimônia e fazer o batismo na sua igreja, que o Senhor abençoe a todas as congregações e todos os que estão nos assistindo. Oremos, Pai Celestial. Aqui está o teu povo, o novo Israel. Aqui está, Senhor, Zaqueus, homens e mulheres que, como Zaqueus, se levantam. E ao nos levantar, nós queremos dizer que nós queremos colocar nossa vida em ordem, porque nós encontramos Jesus, ele nos iluminou e nós o recebemos com alegria. Nós nos decidimos, nós nos firmamos em ti para que tu operes as mudanças necessárias em nossa vida. Nós colocaremos a nossa vida em ordem pelo poder, pela graça e pela luz do Senhor Jesus Cristo. Que o Senhor Jesus abençoe a todos vocês que tomarem nesse momento a decisão pelo batismo e de colocar a vida em ordem. Em nome do Senhor Jesus. Amém.